Thank you.
Eu me despeço aqui deste satsang. I say goodbye here in this satsang. Mas eu sigo com vocês mais um pouco. But I continue with you a little longer. Ainda haverá um arati para Ganga. There will still be an arati for Ganga. Depois haverá ainda um kirtan mais tarde. And then later there will be a kirtan. Eu vou estar junto com vocês. I will be with you. Abençoado seja cada um de vocês. Blessed be each one of you. Que o amor e a sabedoria ilumine os passos da sua jornada. May love and wisdom illuminate the steps of your journey. Até um próximo encontro. Until we meet again. Namastê. Namastê.